Oh, vai bater no carro, não é normal. Bruno RP 150 agora. Nós emprestamos a moto pra ele, que a dele tá com um probleminha lá. Salve, salve Marcelo Motafã, meu brother. Salve também pro Alemão 01000. Mandar um salve pro Bruno também, senão ele fica chateado. Salve pro Bruno também, Bruno RP. Um salve pro Edson Day. É isso? É isso. Twister barulhenta, que inveja do meu escape original. Complications na BR. Agora dá. Pra quem mais vai o salve? Gabriel Feltrin, salve brother. Boni Bahia, meu rei. Precisa marcar um rolê. Pra quem mais? Ainda meio fraca da cabeça, galera. Então daí não se lembra. Bom, galera, eu tenho certeza que eu esqueci muita gente. Givaldo, brother lá de Cedral. Renato também. Salve pra vocês. O Douglas da CB300 também. E quem eu esqueci aí, desculpa aí, galera. Vambora, Bruno, tá? Com dó, maluco. Se não for o 80 daquilo lá, nem tá no corpo. Será que ele não tá andando porque eu tô indo devagar? Ou ele tá indo devagar porque eu não tô andando? Vou experimentar. Vem. O menino não corre. Aconteceu? O que aconteceu? Tá devagar. É pra lá só. Posso? A guerreira aí, ó, o nosso amigo Bruno. Temos pequenas gotículas de água oriundas da atmosfera se chocando contra o capacete e o corpo. Não é bom sinal. Vai que dá, Bruno, vai. O menino é muito certinho, não gosta de correr demasiado. Vou ser assaltado novamente. Mais uma vez. 1,75 menos rico.
Bom dia. Obrigado. Paguei já. Tá bom. Pode ir. Já? Tenha um bom dia, moço. Oh, você pode correr, viu? Eu não ligo. Não, é de radar. Quando tem radar, você fica de frio que eu breco, tá? Oi? Eu sei onde tá os radar. Não, você me avisa que é coisa. Eu tô indo 80 porque eu não sei onde tem radar. Radar aqui de 80. Ó, o radar é um lá em Rio Preto e um ali na frente só. Eu tava falando lá no vídeo. Você pensa que é pro BR, que eu tava 60 por hora, moço. De tanto tá 80. Não tem que passar de 80. Ô louco, consegue sim, vai. É que você não tá acelerando. Radar, radar. 60, passamos a... ...60. Mentiroso que eu tava 52. Cadê você, Bruno? Pô, passou 60 que é de travada ali. Ela faz lá, certo? Eu vi. Você passou a quanto? Lá tá chegando. Ah, não pegou. Só do peso. Lá tá no. Oi. Vamos fazer o balão corretamente. Você já viu isso na tua vida? Você viu que é proibido virar à direita? É proibido quem vai virar pra direita, tem que fazer o balão e entrar. Direto não. É. É cinema, não é? Olha o mata-burro de português. Desceu? Ele desceu. Pô, nós pegamos as coisas, tá ligado? Não gravou isso não. Lógico. Ai, mata-burro de português, maluco. Só Nova Granada pra ter essas coisas. Vixe. Ele desceu da moto. Ai, Bruno. Desceu da moto. O caminhão passava. Tirava ele. Raspando ali o pneu de trás. Passou? Já viu isso, tua vida? Tem mais um ali, ó. Esse é normal. Ah, agora sim. Vai descer nesse também? Ah, isso não, né?
É. Pegar o GoPro depois. Aí galera, olha o que nós faz pra se divertir. Tudo por uma cachoeira. Com tempo frio, chuviscando a todo momento. Ai. Ai, ai, ai. É off-road o negócio agora? Ai, você derruba nada. Vai encarar descer? Se tivesse frio, né? Aqui quando tá chovendo bastante, a água passa por cima daqui tudo. Caralho. É. Eu vi que tá escorregadio aí. E aí, pessoal? Tem a galinha aqui, uma granada. E o mata-burro? Fazer uma entrevista aqui, peraí. Ô Bruno, por que você desceu da moto pra passar no mata-burro? Ah, aquele não foi eu não, é outro rapaz que tava dirigindo lá. Off-road! Iha! Quem falou que CB300 não faz rally? Ah, maluco! Ai, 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 ai. Quase que não cai. Ele correu pra eu não filmar. Ah, moleque. Tu tá escondendo o rosto, é? Aí, algum de vocês já viu um mata-burro assim? Escreve aí nos comentários se já viu.
É só você não se jogar pro lado, Tereza. Tem que ser piloto, hein? Cortaram as árvores tudo, rapaz. Oi? Maluco, quase que eu caio lá, você viu? Eu vi lá. Não é que eu vou deixar as motos não, Alexandre? Acho. Olha, como é que você tá fazendo esse lugar aqui? Ah, nós é foda. Ixi, nós temos cada coisa, você não tem noção. Ai, toma uma aguinha. Esse porco veio jogar casca de laranja aqui, maluco. Aí, galera, alguém aí curte as aventuras? Olha. Será que esse caiu lá dentro? Ah, esse aí caiu, desse lado aí o carro caiu. Certeza. Olha, bateu alguém aqui, ó. Deve ter caído. Não foi aqui que caiu o carrinho? Olha aqui, Bruno, do lado de cá é mais bonito. Ó. Cara, tem uma coisa ruim pra baixo de cair lá, né? Não, foi aqui mesmo que passou o carro que caiu dentro da ponte, né? Foi, Tereza. Nossa, será que tava bêbado? Bonito, né, Bruno? E aí, galera? Rolê rural no bagulho agora. Ó o boi! Boi, boi! Tadinho. Pasto sequinho. Tudo mostrando a costelinha. Que judiação. Onde? Um trailer ainda carrega o carro atrás. Olha, agora tem ciclovia. Não. Que legal. Você sabia que tinha ciclovia agora aqui? Aí. Sabia? Tá com a minha bike, vou dar um rolê aqui. Que legal. Os manos da bike andam mais seguro agora. Ué, mas... acabou a ciclovia. Acabou a tinta, eu acho. Falou, galera, tá acabando a bateria. Fui!